Hoje é dia de cinço folha no Jardim Elétrico. Sábado é a vez da banda Capitão Joy, que toca Cidade Negra, Netroots e o Rapa, entre outros rocks nacionais. Sexta-feira na Royale é dia do baile do El, com a participação da cantora Bárbara Kayala. Lá em casa, sexta e sábado terá a apresentação da dupla Reginaldo e Cristiano. No domingo, dia 2 de junho, a partir das 18h30, o Bailão do Calixto traz a revelação do forró Branco e Lorival. No sábado, a partir das 22 horas, o Forró dos Aposentados traz o melhor do sertanejo com a dupla William e Watson. No Help Pub, neste sábado, dia 1º de junho, tem a banda Pop Mind. Hoje, no Maracá, o Projeto 2 no Jazz traz o contrabaixista Alan John. Amanhã, sexta-feira, é a vez de LR Clássico Acústico Sounds, com os clássicos do pop e pop rock. No cardápio musical de sábado, é a vez de Jaque Nicolau. O foyer Aurélia Rubião recebe até sábado a feira de artesanato promovida pela Associação Mineira, a Minarte. O horário de funcionamento é de 8h30 às 18h, até sexta e no sábado das 8h30 às 13h. Dentro do projeto Visite o Museu, no primeiro domingo do mês, o Museu Municipal de Varginha recebe neste domingo, às 15h, a peça infantil Teleco e Popoca, em defesa da natureza. Os convites são gratuitos. Domingo às 20h tem seresta na praça com o grupo Primo Trombini, na Praça Getúlio Vargas. I could hear the whole tune in my head. It was all there, I could see all the notes and I just had to get it out. It's a little bit funny, this feeling inside. What did you say your name was again? My name is... Reggie! Reginald Dwight. Reginald? That's my granddad's name. Estreia hoje Rocketman, cinebiografia do cantor e compositor Elton John, mostrando a sua trajetória desde quando era uma criança prodígio até se tornar um astro da música. Sessões 1h16, 18h40 e 21h40. Maybe I should have tried to be more ordinary. You were never ordinary. What we are witnessing here is the return of Titans. How many of these things are there? 17 and counting. That's messed up. Também estreia hoje Godzilla 2, Rei dos Monstros. Sequência do longa-metragem lançado em 2014, que trouxe de volta o famoso monstro japonês para as telonas. Sessões 12h50, 15h50, 18h50 e 21h50. This is Godzilla's world. We just live in it. Damn right.